Reverendíssimo Padre, pede a Santa Igreja
que ordeneis estes nossos irmãos para o ministério do presbiterado. Segundo o testemunho vós, para esta solene celebração, saúdo-vos a todos, irmãos e irmãs caríssimos, com o ósculo fraterno da paz. Saúdo de modo especial o povo do Sambila, os salesianos e salesianas, a família salesiana, o padre Martim Lazarte, superior de salesianos em Angola, o diácono e os presbíteros que serão ordenados, os seus familiares, as religiosas, os religiosos e sacerdotes, aqui todos nós convocados para este dia que o Senhor fez. Exultemos e cantemos de alegria. Hoje, domingo, dia do Senhor, é um domingo todo especial aqui no coração do Sambizanga. Celebramos duplamente a aliança de Deus conosco. No ano em que celebramos os 40 anos de presença salesiana em Angola, são ordenados 9 salesianos. Que melhor presente poderíamos receber? Que mais lindo buquê poderíamos oferecer? Vida com vida, coração a coração, paixão com paixão, a sequência de atitudes, de emoções e sentimentos, da admiração à adesão, da adesão ao compromisso. Parabéns e felicidades, salesianos e salesianas, pois logo a seguir a chegada dos salesianos, chegaram as salesianas, filhas de Maria Auxiliadora, também elas a caminho dos 40 anos. Como não invocar nesta hora os pioneiros que acreditaram na força dos sonhos de Dom Bosco e, sem saber o que o futuro reservava, arregaçaram mangas, juntaram uns poucos pertences e aqui chegaram, apoiados apenas numa certeza, a obediência à voz que dizia: melhor obediência a um texto de Dom Bosco, a um dos seus irmãos, e de preferencialmente à juventude pobre e abandonada, e aos jovens que o abandono, a ignorância e o contacto com seres depravados ou pervertidos expunham indefesos aos assaltos do mal. Vai e os recolha, dá-lhes abrigo, ensina uma profissão honrada, faz deles homens úteis a seus países, mas os enobrece ainda mais, por assim dizer, iniciando-os nos esplendores da virtude revelada. Hoje, alguns contemplam isto ainda de perto, como vida vivida no dia a dia, mesmo aqui neste espaço em que nós nos encontramos, entre Santo Dom Pastor, Lixeira e toda essa zona da Boa Vista. Outros, de longe, em novos destinos da missão, continuam a acompanhar com o coração essa paixão e esta entrega. E alguns, como Humberto, Winkler, Lopes e mais irmãos, contemplam tudo isto, jubilosos, a partir da casa do Pai, com a face transfigurada e banhada em sorrisos, cantam conosco hoje, hinos de festa e de alegria. Sim, é a missão que se concretiza. É a missão que vai fazendo estrada e sedimentando no tempo com os seus sinais característicos e distintivos. Uma paixão pelos jovens e pela educação,
paixão sentida nos centros de acolhimento e de formação profissional, nos centros de artes e ofícios, nas escolas e nos oratórios, na pastoral da rua e na alfabetização, na comunicação, na alfabetização e em tantos outros lugares onde essa paixão pela pessoa se expressa na força de um carisma. E assim vai se formando o cristão e o cidadão dos nossos tempos. Vão se erguendo os alicerces de uma sociedade mais igual, mais solidária, mais responsável pelo destino comum de todos. 40 anos de presença em Angola, 40 anos desta missão, caminho trilhado ao longo de decênios e feito possível por pessoas de várias gerações e proveniências, pessoas de várias idades e de várias condições culturais e sociais, voluntários, padres, irmãos, cooperadores salesianos, filhas de Maria Auxiliadora, jovens e adultos. Cada um a seu jeito pode sorrir neste momento e passar o timão, o entusiasmo, a convicção às novas gerações, como numa prova de estafetas, na diversidade de épocas e lugares, o que os une é a mesma e incondicional confiança no Senhor e a mesma e profunda paixão pelo Evangelho. Caros irmãos, a Igreja de Luanda e de Angola testemunha esta vossa entrega missionária e agradeço esta presença salesiana, eucarístico e mariano, nos ambientes e na vida das pessoas. Vai-se passando do sonho à realidade e da realidade ao real. Neste dia, como disse, não poderia haver buquê mais lindo, isto é, ramo de flores mais lindo, mais perfumado, melhor rendilhado do que este que estamos aqui a celebrar dentro da grande celebração, a ordenação dos nossos irmãos. Então é a vós que sereis ordenados dentro de instantes, diácono e presbítero, que me dirijo no momento em que estes nossos filhos, que são familiares e amigos vossos, vai entrar na ordem dos diáconos, vão entrar na ordem dos diáconos e na ordem dos presbíteros, ponderai com atenção o grau do ministério a que eles são elevados. Irão servir a Cristo, Mestre Supremo, Sacerdote e Pastor, por cujo ministério seu corpo guia para os fiéis de Cristo, para edificar pela palavra e pelo exemplo a casa que é a Igreja de Deus. Exercerás também em Cristo o mundo de santificar. Pelo teu ministério se realiza plenamente o sacrifício espiritual dos fiéis, unido ao sacrifício de Cristo, que juntamente com eles é oferecido pelas tuas mãos sobre o altar de modo sacramental na celebração dos santos mistérios. Toma, pois, consciência do que fazes, imita o que realizas. Celebrando o mistério da morte e da ressurreição do Senhor, esforça-te por fazer morrer em ti todo o mal e por caminhar na vida nova. Ao fazer entrar os homens no povo de Deus pelo batismo, ao perdoar os pecados em nome de Cristo e da Igreja no sacramento da penitência, ao aliviar os enfermos com o óleo santo, ao celebrar os ritos sagrados, ao oferecer nas horas do dia o louvor com ações de graças e súplicas, não só pelo povo de Deus, mas também por todo o mundo, lembra-te de que foste assumido dentre os homens e posto ao serviço dos homens nas coisas que são de Deus. Realiza, pois, com verdadeira caridade e alegria constante o ministério de Cristo Sacerdote, não procurando os teus interesses, mas sim os de Jesus Cristo. Finalmente, ao exercer na parte que te compete,
o ministério de Cristo, cabeça do corpo da Igreja e pastor do seu povo, procura, filho caríssimo, unido e atento ao bispo e aos teus superiores, congregar os fiéis numa só família, a fim de poderes conduzi-los a Deus Pai por Cristo no Espírito Santo. Traz sempre diante de ti o exemplo de Dom Bosco, um sacerdote de mão cheia, um sacerdote cheio de Cristo. Realiza na tua vida o ideal sacerdote que ele foi e que ele viveu. Viva a tua vida com o coração e a mente de Dom Bosco. Um coração humilde, um coração simples, um coração piedoso, um coração orante, um coração apaixonado pelas causas do Evangelho, que são as causas do homem. Seja um sacerdote com a visão de Dom Bosco, que no seu tempo teve a capacidade de intuir os grandes desafios que se colocavam à evangelização, à renovação da pessoa, e lançou-se de alma e coração aquilo que individuou os jovens, a juventude, nas suas diversas situações e limitações. Concluo, portanto, com dois pensamentos deste santo. Eu não quero outra coisa dos jovens, senão que sejam bons e estejam sempre alegres. Se querem que a vossa vida seja sempre alegre e tranquila, procurem viver sempre na graça de Deus. Se querem que a vossa vida seja sempre alegre e tranquila, procurem viver sempre na graça de Deus. Queridos filhos, abram as vossas almas para receber este grande presente de Deus. São palavras do vosso santo fundador, e ele mesmo é para vocês o grande modelo do ser sacerdote, segundo o coração de Jesus. A Virgem Maria, auxiliadora dos cristãos, mulher eucarística, que trouxe no seu seio o Verbo encarnado e fez de si uma oferta incessante ao Senhor, nos conduz a todos a uma compreensão cada vez mais profunda do imenso dom e mistério que é o sacerdócio. Torna-nos dignos do seu Filho Jesus, sumo e eterno sacerdote. Parabéns para vocês. Parabéns para as vossas famílias e que muitos outros jovens das nossas comunidades sintam-se entusiasmados em seguir Cristo, o sacerdote do Pai. Amém. Santo, sim, quero. Queres exercer o ministério de diácono com humilde caridade, para auxílio da ordem sacerdotal e para maior bem do povo cristão? Sim, quero. Queres guardar o mistério da fé em consciência pura, como diz o apóstolo, e proclamar esta fé por palavras e obras, conforme o Evangelho e a tradição da Igreja? Sim, quero. Filhos caríssimos, antes de serdes admitidos à ordem dos presbíteros, deveis manifestar diante do povo o propósito de receber este ministério. Quereis exercer sempre o ministério do sacerdócio no grau de presbíteros, como zelosos cooperadores da ordem dos bispos, apacentando a grei do Senhor sob a ação do Espírito Santo? Sim, quero.
quereis exercer digna e sabiamente o ministério da palavra na pregação do Evangelho e na exposição da fé católica? Sim, quero. Quereis celebrar com fé e piedade os mistérios de Cristo segundo a tradição da Igreja? Prometes ao Bispo Diocesano e ao teu legítimo superior reverência e obediência? Prometo. Queira Deus com tudo. Todos permaneçamos em pé. Consagrar estes eleitos. Ouvi-nos, Senhor. O que ensinas?
cada um. Com generosidade, apresentamos a nossa vida ao Senhor através dos dons que trazemos nas mãos. Cantemos todos. Institutos e congregações religiosas, distintas autoridades governamentais e políticas, civis de diversas partes de Angola aqui presentes ou representadas, queridas irmãs de diversas congregações e institutos, amado Santo Povo de Deus, como hei de agradecer a tamanha graça que o Senhor me concedeu. Este é o hino, acredito eu, que pulsa nas veias do coração de cada um de nós recém-ordenados. Perguntaram para um sábio qual era a melhor maneira de ir para frente. Ele respondeu: a melhor maneira de ir para frente é olhar para o passado. Então hoje queremos olhar para o nosso passado, mas com um coração agradecido e orgulhoso por tudo que lá aconteceu. Olhamos para o passado e lá encontramos as províncias de Benguela, Kwanza Norte, Uambo, Luanda, Muxico. Podíamos ter nascido noutros lugares. E o que seríamos hoje? Olhamos para o passado e encontramos os nossos pais e irmãos, as nossas paróquias, os nossos párocos, catequistas e animadores. Lá encontramos as nossas escolas e professores, muitos deles difíceis de lidar. Lá encontramos os nossos amigos e amigas que nos encorajaram ou desencorajaram, mas foram eles que estavam lá para nós. E se fossem outros? Olhamos para o passado e lá encontramos muitas congregações religiosas, institutos,
mas decidimos abraçar o carisma salesiano e fazer parte deste grande movimento, desta grande família vocacionada à salvação da juventude. Nela encontramos desde o princípio uma grande família que nos acolheu. Nela encontramos irmãos muito bons e outros não muito bons. Lá encontramos os primeiros jovens nos diversos lugares por onde passamos, com os quais partilhamos alegrias e desafios. Mas foram eles que lá estavam. E se fossem outros, que seríamos nós hoje? Bem, o dia de hoje e esta celebração que marcam a nossa ordenação sacerdotal e diaconal são a resposta mais eloquente sobre as perguntas levantadas acerca do nosso passado e suas circunstâncias. Lemos a nossa história do presente ao passado e assim a entendemos melhor. Percebemos que nesse conjunto de eventos do passado, que antes parecia sem sentido, faz sentido para nós hoje e agora. Lemos nas entrelinhas destes eventos o toque da misericórdia de Deus, que pensou e chamou, consagrou cada um de nós. Ele traçou a nossa história e em cada um daqueles momentos foi manifestando a sua graça e guiando os passos de cada um de nós de forma personalizada. Foram todas essas circunstâncias que conduziram e trouxeram cada um de nós ordenado ao dia de hoje com um coração transbordante de alegria e gratidão. O Deus que nos guiou no passado e nos conduziu ao presente é eterno. Então não temos medo de ir para frente, porque aquele que vos chamou é fiel e há de realizar aquilo que prometeu. 1 Tessalônicas 5:24. Não podemos guardar a tamanha alegria e gratidão só para nós. Então verbalmente nos dirigimos e dirigimos a nossa gratidão ao Dom Filomeno, que atendeu o nosso pedido de ordenar estes 8 sacerdotes e 1 diácono, servos da igreja. Um evento jamais visto na história da congregação salesiana nas terras de Angola. Muito obrigado, Senhor Arcebispo, a nossa eterna gratidão. A nossa gratidão a todos os concelebrantes salesianos, diocesanos, concelebrantes de outras congregações e institutos que aceitaram o nosso convite de juntos enaltecermos o amor de Deus e a sua Igreja através da nossa ordenação, que também marca a celebração do jubileu da presença salesiana em Angola. Muito obrigado. A nossa gratidão. Obrigado à congregação salesiana nos seus 40 anos de existência em Angola, que desde então nos acolheu e nunca nos desamparou. Lembramos o Padre Vitor, nosso antigo inspetor, que sempre esteve lá quando o precisamos, ao Padre Martim Lazarte, o nosso inspetor, e ao seu conselho, obrigado pelo serviço prestado à visitadoria. A nossa gratidão a uma figura incontornável do florescimento da congregação salesiana em Angola, Padre Filiberto Rodrigues. Obrigado, Padre, que acreditamos que nos acompanha desde lá. Obrigado aos nossos pais, vivos ou os que já partiram para a eternidade. Vocês foram, são e serão sempre especiais para nós. A todos os familiares e amigos presentes, obrigado pelo sacrifício de estarem aqui. Deus vos abençoe. Aos organizadores, ao grupo coral, à nossa equipa de filmagem, obrigado pela transmissão, obrigado pela animação, obrigado pelo sacrifício, que o bom Deus vos retribua com abundância. Aos jovens, como já dissemos, nós olhamos para o nosso passado com orgulho e gratidão, porque nos trouxe ao presente. E olhamos para vós e enxergamos o nosso futuro com otimismo e a esperança, porque vós sois a messe na qual somos
e seremos enviados. Senhor, agradecemos primeiro a esse Deus bom que continua a acreditar em nós, dando-nos tão bonitos frutos. Agradecemos a Jesus Cristo que o chamou, e o Espírito Santo que continua vivo, agindo nos corações. Um obrigado particular a Dom Filomeno, que sempre nos trata com tanto carinho, com tanto afeto, com tanta paternidade. Muito obrigado por esta presença paterna, amiga de bom pastor. Muito obrigado às famílias que deram a coisa mais preciosa a seus filhos, alguns primogênitos. Muito obrigado, porque é um dom maravilhoso, não só para nós salesianos, mas para milhares de jovens que precisam destes pais, destes pastores. Obrigado a todos que trabalharam pelas vocações. Eu quero dar um obrigado particular ao Padre Chisende, que foi um instrumento de Deus na vida de três de nossos novos sacerdotes, mas de tantos outros, e assim de tantos outros que têm trabalhado e trabalham pelas vocações. Eu deixo um pensamento que também já falei aos salesianos quando estavam de exercícios espirituais. São 40 anos no deserto. O padre Uria praticamente saiu do Egito, já. Os outros nos fomos sumando. E na chegada à Terra Prometida, nasceram muitos filhos que vão a conquistar essa Terra Prometida. Estes nossos jovens sacerdotes são um pouco como Josué. Vão a conquistar, não com espada, não com pancadas, como dizia Dom Bosco, mas com amor, com o sistema preventivo. Eles já são consagrados, já eram consagrados antes da ordenação, totalmente entregues a Deus e aos irmãos. Mas agora são salesianos sacerdotes, e para conquistar esse povo de Deus, essa juventude para Deus, hoje a Igreja lhes confia três missões, os chamados os munos. Uno, ensinar, primeiro com a sua vida, ser mestres da fé, e mestres e educadores. Nós salesianos, nossa família é chamada a educação, esse carisma que o Senhor nos deu, e um momento tão importante de trabalhar na educação aqui em Angola, uma educação de qualidade. Todo-Poderoso, que instituiu a Igreja e governa, vos defenda continuamente com a sua graça para poder realizar com fidelidade as funções do presbitério. Amém. Ele vos torna no mundo servos e testemunhas da caridade e da verdade divina, e ministros fiéis da reconciliação. Amém. Fiquem em paz e o Senhor vos acompanhe.